Faltam sim os corpos do Jonathan e do Douglas, tá? Ainda não foram localizados. Nesta quinta-feira foram encontrados restos mortais ali no Rio Capenga, seriam vísceras que foram trazidas aqui para o Instituto Médico Legal em Nova Iguaçu. Ainda hoje, manhã de hoje, familiares dos dois jovens estiveram aqui, só que até o exato momento não foram recolhidos ali instrumentos para que eles possam fazer os exames ali daqui a pouco de DNA. Colhidas aí materiais aí genéticos das duas famílias. Isso não aconteceu ainda. Havia informação de que roupas teriam sido encontradas em operações policiais que poderiam ser dos jovens. Só que até o exato momento, tanto a DHBF quanto a própria, o pessoal do ICCE afirmou que essa informação não é considerada verdadeira nesse momento. Apenas desse material genético, né? Do material genético que vai ser colhido dessas famílias. Isso ainda não aconteceu e esses restos mortais foram trazidos aqui para o Instituto Médico Legal, que fica em Nova Iguaçu. Tá, Isabelle?